quem vos fala é o pastor Glauco Barreira Magalhães Filho, da Igreja Batista Renovada Moriá. Estamos aqui no programa da Ormesse, programa Refrigere Paz, e gostaríamos desde já de chamar a sua atenção para esse momento de reflexão que teremos na Palavra de Deus, para que você possa ouvir, meditar e refletir naquilo que Deus tem a dizer aos homens através da sua palavra escrita. Eu gostaria de ler um texto da Bíblia que se encontra no Evangelho que escreveu João, no capítulo de número 14, nos versículos de números 13 e 14. Diz assim a Bíblia Sagrada, João 14, 13 e 14: E tudo quanto pedirdes em meu nome, eu o farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu o farei. Nós estamos aqui vendo palavras de Jesus Cristo em diálogo com os seus apóstolos, já na aproximação dos eventos de sua morte e ressurreição. E Jesus lhes está procurando trazer conforto, consolo. Inclusive, é logo depois que ele vai falar que, indo ao céu, pela ascensão, de lá ele enviaria o Espírito Santo para ser o outro ajudador, o outro consolador para estar com a igreja. Mas ele também faz aqui uma promessa de que em seu nome nós iríamos passar a orar ao Pai, porque ele estaria à destra do Pai como nosso advogado, sumo sacerdote e intercessor. E por meio dele, ou seja, em seu nome, nós poderíamos recorrer a Deus. E Deus nos ouviria. Ele diz: E tudo quanto pedirdes em meu nome, eu o farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu o farei. Quando nós lemos a Bíblia Sagrada, nós percebemos que a oração é um veículo de comunicação do homem com Deus. As orações que estão registradas na Bíblia, ou as orientações que a Bíblia dá acerca da oração, são sempre referidas a Deus, àquele momento em que nós falamos com Deus, não com outras entidades, não com outras pessoas, mas com Deus. Quando nós lemos o Velho Testamento, nós encontramos o livro de Salmos. No livro de Salmos, nós vemos Davi em grandes momentos de oração, de louvor, às vezes até orações que são de lamento, orações que são mais festivas, mas não há um salmo de Davi, uma oração registrada de Davi, que não seja dirigida ao próprio Deus. Também nós encontramos Salomão orando na consagração do templo, nós encontramos Moisés orando ali diante do Mar Vermelho. Nós temos inúmeros registros de oração no Velho Testamento, todas as orações dirigidas a Deus. Quando nós chegamos ao Novo Testamento, não é diferente. Nós vemos Jesus nos ensinando a orar, dizendo que deveríamos assim falar: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. E aí todos nós conhecemos a oração que Jesus nos ensinou. Notemos que ele nos ensina a ir a Deus, a ir ao Pai em oração. E sempre no Novo Testamento é assim. O apóstolo Paulo tinha um espinho na carne e ele orou a Jesus para que tirasse esse espinho na carne dele. Mas o Senhor lhe disse: A minha graça te basta. Ele registra isso, ele dá testemunho disso. E a quem ele estava orando? Ao Senhor Jesus, que é Deus, Deus que se fez homem, segunda pessoa da Trindade. Nós percebemos em Atos muitos registros de oração. Inclusive, em Atos capítulo 4, nós temos lá uma oração que foi feita, toda transcrita no texto bíblico. A oração é dirigida a Deus, é dirigida ao nosso Senhor. Então, não há nenhum precedente na Bíblia, não há nenhum exemplo de oração que não tenha sido dirigida a Deus.
Nós não temos nenhum precedente bíblico para que possamos pensar em orar a qualquer outra pessoa que não a Deus. E Jesus aqui está dizendo como nós devemos orar. Nós devemos orar ao Pai em nome de Jesus, não em nome de outra pessoa, mas em nome de Jesus, que é o mediador da aliança. Em 1 Timóteo capítulo 2, verso 5, a Bíblia diz: porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. Observe, se houvesse alguém a quem eu iria me dirigir em oração, para este alguém, por exemplo, falar com Jesus, para depois Jesus falar com o Pai, se houvesse essa escada, então Jesus não seria mediador entre Deus e os homens. Jesus seria mediador entre Deus e essa pessoa a quem eu recorri. E essa pessoa, por sua vez, seria mediadora entre os homens e Jesus. Porque mediador quer dizer estar no meio. Então, se entre eu e Jesus estivesse outra pessoa, essa pessoa estaria entre Jesus e os homens. E Jesus estaria, por sua vez, entre essa pessoa e Deus. Mas o texto de 1 Timóteo, capítulo 2, verso 5, diz: há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens em geral. Ou seja, só alguém que está no meio entre os homens em geral e Deus, Jesus Cristo, homem. Ou seja, Jesus, ele é Deus, mas ele também se fez homem. Enquanto homem, ele se identifica conosco e enquanto Deus se identifica com o Pai. Então, ele é, neste sentido, o pleno mediador, o verdadeiro mediador. Em Hebreus 8:1, a Bíblia diz que nós temos apenas um sumo sacerdote tal, que assentou-se à destra de Deus, à direita de Deus. Jesus é chamado por João de o nosso advogado. E João diz: nós temos um advogado para com o Pai, Jesus Cristo, o justo. Então, nós devemos orar ao Pai, em nome do Senhor Jesus. Nós devemos orar ao Pai pela mediação de Jesus. E alguém poderia perguntar: nós como evangélicos, poderíamos dirigirmos-nos em oração a um irmão em Cristo, que foi um irmão fiel, virtuoso, que já partiu para o Senhor? Será que nós poderíamos nos dirigir em oração a esse irmão para que ele pedisse a Deus por nós? De maneira nenhuma, por várias razões. Em primeiro lugar, se algum ser humano que já partiu dessa vida, está no céu, pudesse nos ouvir quando, porventura, tentássemos a ele orar, se ele pudesse nos ouvir, então ele teria os atributos que são, na verdade, apenas de Deus. A onisciência, a onipresença. Porque como é que ele poderia ouvir a todos aqueles que a ele recorressem ao mesmo tempo sem que tivesse a capacidade da onisciência? Como é que ele poderia socorrer concomitantemente a todos os que a ele invocassem se ele não tivesse uma onipresença? Aliás, ele precisaria da onipresença para ouvir todas as orações também. Então, na verdade, por definição, pela natureza das coisas, somente um ser onisciente, onipresente e onipotente poderia ouvir orações. E logo, somente Deus poderia ouvir as nossas orações. Isso é intuitivo para praticamente todas as religiões antigas. Elas se equivocaram acreditando que existiam vários deuses. Mas, na verdade, elas sabiam que aqueles a quem nós nos dirigíamos em prece deveria ser divino, deveria ser uma divindade, né? Então, nós percebemos que oração deve ser feita, portanto, apenas a Deus. Aqueles que já partiram e foram exemplos no Senhor para nós e agora estão no céu, também não poderiam ser colocados para ouvir as nossas súplicas, por todas essas razões que eu dei, porque não são oniscientes, não são onipresentes e tal, mas também porque se eles tivessem essa incumbência, o céu não seria céu para eles. Eles estariam, digamos assim, lá no céu, atribulados pelos problemas que acontecem aqui na Terra. Eles estariam lá afligidos pelas dores que existem no mundo. Então, eles, na verdade, não estariam no céu
como diz a Bíblia, descansando. O céu, pelo contrário, seria para eles um lugar de continuidade das perturbações, das aflições. Eles levariam para o céu a visão muito mais extensiva de tantas dores aqui da terra, já que muitas pessoas a eles recorrendo estariam lhes comunicando todas as suas aflições. Mas a Bíblia diz que aqueles que aqui serviram a Deus e foram fiéis terão no céu o direito ao descanso e, portanto, não estarão lá labutando a favor dos que estão aqui na terra, mas descansando no Senhor. Lá no livro do Apocalipse, a Bíblia diz o seguinte, Apocalipse capítulo de número 13, aliás, Apocalipse capítulo de número 14, versículo de número 13, diz assim: e ouvi uma voz do céu que me dizia, escreve, bem-aventurados os mortos que desde agora morrem no Senhor. Sim, diz o Espírito, para que descansem dos seus trabalhos e as suas obras os seguem. Então, bem-aventurados os que desde agora morrem no Senhor, para que possam descansar dos seus trabalhos. E as obras que eles fizeram em vida os seguem, mas não quer dizer que eles terão obra lá no céu. Agora eles estão lá no céu descansando dos seus trabalhos. A Bíblia fala, por exemplo, em Apocalipse, capítulo de número 6, versículos 9 e 10, o seguinte: e havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos, por amor da palavra de Deus e por amor do testemunho que deram. E clamavam com grande voz, dizendo: até quando, ó verdadeiro e santo dominador, não julgas e vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? De certa maneira, vemos aqui aqueles que já partiram, suas almas, lá no céu, falando com Deus. Mas eles não estão falando com Deus acerca dos que estão na terra. Eles estão falando com Deus acerca deles mesmos. Eles estão inquirindo a Deus sobre que momento Deus vai fazer justiça a favor deles, porque o sangue deles foi derramado sobre a terra por causa de sua fé. Então, note, e clamavam com grande voz, dizendo, versículo 10 de Apocalipse 6, até quando, ó verdadeiro e santo dominador, não julgas e vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Então, eles estavam falando com Deus acerca deles mesmo. Estavam indagando a Deus sobre o momento em que Deus faria justiça, em que Deus iria punir aqueles que injustamente haviam perseguido aqueles irmãos. Não que eles não tivessem a vontade de perdoar os seus algozes. Estevão, quando morreu, morreu pedindo a Deus o perdão para aqueles que o estavam apedrejando. Mas é que, por outro lado, não por um sentimento de vingança, de vindita, mas por um sentimento de justiça, pela necessidade de que o universo se ordene pela justiça e Deus seja glorificado, também no juízo, eles estavam perguntando em que momento isso ia acontecer, mas referindo-se às suas próprias vidas, à sua própria condição, não falando acerca daqueles que estavam aqui na terra. Então, nós podemos perceber que os que estão lá no céu estão conversando com Deus sobre suas coisas. E nós, que estamos aqui na terra, devemos orar a Deus em nome do Senhor Jesus. Só Ele tem os atributos da onipresença, onisciência, onipotência para nos ouvir onde quer que estejamos, para conhecer a nossa dor, a nossa aflição, e tem o poder de responder às orações. E o nosso mediador é Jesus Cristo, Deus feito homem, à destra de Deus, advogado, sumo sacerdote, aquele por cujo nome nós recorremos ao Pai em oração. Aproveite esse momento para lhe fazer um convite. Na Faculdade de Direito, no auditório da Faculdade de Direito, haverá o primeiro simpósio do Design Inteligente do Nordeste. O Design Inteligente é uma linha de pesquisa científica que, a partir da descoberta do código de informação do DNA, da complexidade da célula e da vida, tem mostrado como há evidências de um projetista no universo, de um criador. O mundo dá indícios, dá elementos para se concluir que esse universo não veio de
circunstâncias casuais e fortuitas, mas foi um universo planejado. E vários cientistas de diversas formações estarão aqui nesses dois dias, 10 e 11 de novembro, com várias palestras. São 9 palestrantes de toda parte do Brasil, um dos Estados Unidos. E as inscrições estão sendo feitas pela internet. O valor é um valor simbólico de R$ 30,00. E você pode procurar pela internet TDI Nordeste. E aí você vai encontrar o site que vai lhe dar as orientações para fazer sua inscrição, pagamento através da internet, para que você possa participar deste grande evento, o primeiro simpósio de design inteligente do Nordeste, nos dias 10 e 11 de novembro de 2017, lá no auditório da Faculdade de Direito. Deus abençoe você e vamos orar nesse momento. Senhor nosso Deus e nosso Pai, te agradecemos e te louvamos pela tua palavra que nos guia, orienta e nos instrui sobre o nosso relacionamento contigo, para que te sejamos em tudo fiéis e obedientes. Que o Senhor nos guarde na sua verdade, para que dela não nos apartemos nem para a direita nem para a esquerda. Assim te pedimos, gratos, em nome do Senhor Jesus. Amém.